Fala galera, começando mais um rolezinho. Dia das Crianças, hoje a gente vai entregar uns presentes ali e dar um rolezinho. Fazer a alegria da criançada. Vai uma pancada de moto, hein? Se todo mundo que falou que vai for realmente, uma pancada de moto. A previsão tá pra chuva, tomara que não chova, meu. Quantas motos tá no posto lá, vamos ver quantas motos. E aí? E aí? Suave? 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 E aí? Beleza? Oi, tudo bem? Aí, rolezinho, Dia das Crianças. Entregar uns presentes ali. Olha quantas naves. Esperando os caras chegarem aí ainda, hein? Aê, rapaziada, rolezão monstro. Dia das Crianças aí. galera, já começou a chover, hein?
Rapaziada, finalizando o rolezinho aqui. Essa chuva atrapalhou a gente. Só eu e a Adriana pra deixar as imagens aí. A gente distribuindo os brinquedos lá. Sozinho tava gostoso, meu. Já tá um frio já. Mas tá bom, deu pra fazer a alegria da molecada. Hã? Tá muito parado, velho. Tá meio parado, né? Tá meio chuvoso. Essa chuva atrapalhou. Essa chuva atrapalhou, né? Dar um jet. Acho que eu vou sair fora aí. Vai. Hã? Eu sei na próxima aqui de trás, a São Paulo. Faz uma volta aqui só. É. Falou. Tá bom.
Beleza. Até mais. Próximo rolê eu tô aqui. Demorou. Vamos marcar. É, o que estragou foi o Tachuba. Mas tá bom, a molecada ficou feliz lá. Vou te esquentar mais, vai dar um rolê. Demorou. Falou. Então, galerinha, o rolezinho é isso aí. A chuva atrapalhou um pouco, mas entregamos brinquedos lá para as criançadas lá. Denilson que organizou tudo, né? Comprou todos os brinquedos, os negócios. Parabéns pra ele aí pela iniciativa. Bacana mesmo, meu. Bem legal o que ele fez e próximos anos aí espero fazer um rateio aí com a galera toda aí do grupo aí, fazer um evento maior ainda, né? Pra entregar mais brinquedos. Mas foi legal.